Olá, eu sou o Dr. Pedro Sá, docente de percussão da Escola de Música da UFRJ, e bem-vindos ao primeiro vídeo de uma sequência de 10 videoaulas elaboradas por mim para o projeto Espiral, uma das linhas de ação do Sistema Nacional de Orquestras Sociais, projeto resultante do convênio entre a Escola de Música da UFRJ e a FUNARTE. Ao longo dos últimos 36 anos, eu venho desempenhando a função de percussionista orquestral em diversas orquestras e, mais especificamente, como primeiro timpanista de diversas orquestras. O maestro Karabchevski me nomeou primeiro timpanista da OSB quando eu tinha 16 anos de idade. Na época, era considerada a melhor orquestra da América Latina. Eu estudei aqui no Brasil com o senhor Luiz da Anunciação e em Cleveland com o Mr. Paul Yancey. Espero que gostem da proposta pedagógica do projeto Espiral e dessas 10 videoaulas que apresentam a seguir, tá? E nesta primeira videoaula abordarei o tema tímpanos, afinação. Os tímpanos são considerados como membranofones por serem tambores com som de altura determinada, tá? O formato dessa caixa de ressonância do instrumento, formato de bacia, né? É que confere essa condição de produzir notas com som de altura definida ou determinada. Você consegue atingir o dó, ré, mi, fá, sol, lá, si com extrema precisão. Esses instrumentos se originam do nakara, um tambor árabe, com dois Qs, mas sempre usados aos pares. Em inglês, no plural, Nakers, tá? Eles eram desse formato, ficava cada um de um lado do camelo. Esses instrumentos foram entrando na Europa através de eventos militares como as cruzadas, e em algum momento houve a transição, eles foram aumentando de tamanho e passaram a se chamar tímpanos, tá? Em italiano, timpani. Em alemão, pauken, e em francês e em espanhol, timbales. Em português, tímpanos. E é importante dizer sempre no plural, porque historicamente eles sempre vieram aos pares, tá? E tem uma literatura, possui uma literatura desde o barroco. Pelo fato de serem instrumentos com som de altura determinada, um pré-requisito número um para se iniciar o estudo desse instrumento é a percepção e o solfejo, certo? Então, eu sempre falo com os meus alunos, e isso é cobrado no vestibular, né, da UFRJ, onde eu leciono, a percepção é como pré-requisito para que o aluno ou a aluna possa iniciar o estudo de tímpanos, certo? Bom, vocês precisam trabalhar a afinação paralelamente e com o mesmo tempo no estudo que se dedicam à parte técnica. Nenhuma parte deve ser mais trabalhada do que a outra, tá? Vocês aqui têm um compromisso com a afinação. Vamos começar a trabalhar, pode ser com esse garfo de afinação ou com qualquer fonte sonora. O vibrafone, que é da família dos barrafones, pelo fato de ser um instrumento mais, digamos, presente no acervo de conservatórios, de faculdades, das orquestras sinfônicas, de bandas sinfônicas, e também pelo fato dele desafinar com menos facilidade que a marimba e o xilofone, esse é o segundo motivo. Eu recomendo o vibrafone. O terceiro é que vocês escolhendo um vibrafone afinado, obviamente, ele tem uma qualidade sonora, digamos assim, que o xilofone não tem, e a marimba mais ou menos, que é a condição de instrumento legato. Por causa do pedal, você pode sustentar a nota, né? Certo? Ó, então isso já ajuda muito a trabalhar,
A afinação. Vocês têm o vibrafone ao lado para trabalhar a afinação. Porém, os tímpanos são instrumentos graves. Tá? E quando a nota, o lá, é dado na orquestra pelo primeiro oboe, vocês precisam transpor isso 2 oitavas abaixo. Então, sempre pensar. Já começa aí a percepção. Vocês têm que transpor 2 oitavas abaixo, tá? Existe alguns metrônomos que tem o Lá 1, tá? Que ele é Lá, tá? Ó, ele tá em 4-4-2 e vocês precisam absorver esse Lá várias vezes por dia. Quem não tem o garfo, só eu posso ouvir. Escutem isso, memorize, interiorize o lá, tá? Porque o objetivo é o solfejo mental, que na prática é o que vai acontecer. Quando a gente pratica o solfejo aqui, que eu vou recomendar o solfejo a vocês, não é para ser cantor, nem cantora. É uma forma natural de você externar a nota que está aqui, entendeu? Mentalmente, interiormente. Então, como treinamento, a gente canta agora. Quando você está na orquestra, ou na banda sinfônica, ou num conjunto de câmara, se estiver tocando tímpano, você não vai ficar cantando. Você precisa pensar a nota, fazer relação interiormente e daí afinar. Então, a gente pensa 2 oitavas abaixo. Tá? Eu aqui tenho 2 tímpanos. Tímpanos, na verdade, como eu falei, começaram sempre no plural e são tímpanos são 2. Então, para quem está começando o estudo de tímpanos, recomendo 2 tímpanos. Não precisa começar com 3, nem com 4, nem com mais, tá? Então, falando desses 2 tímpanos que eu tenho aqui, muito prazer, meu caro. Aqui, ó, esse é o 29, tudo bem, beleza? A extensão desse cara. Do Fá 1 ao Dó 2. E desse outro senhorzinho aqui. Do Si bemol 1 ao Fá 2. Beleza? Então, Lá. Vamos pensar primeiro na quinta justa, falando que é dessa origem militar, ele é o intervalo mais, digamos, timpanístico, né? Idiomático, como se diz na academia. Bambim, bambim, acima do Lá é o Mi, tá? Procurem afinar sempre, na medida do possível, quando houver tempo para isso, se vocês forem mudar a nota, de baixo para cima, tá? E suavemente com o dedo, vocês não devem ficar afinando. Senão o colega que está ao lado vai ouvir e vai brigar com você, entendeu? Então, existe um truque que eu faço que é esse aqui, ó. Ó, como se estivesse tirando uma poeirinha aqui, ó, do instrumento, entendeu? Então, vamos de baixo para cima. Ó. Ok? Depois que tiver lá, mi, vamos conferir. Mi. Ok? Aqui, ó. Ok? Ó. É isso. Tá? Então eu recomendo vocês pensarem na nota e depois dela soar na cabeça, vocês afinem. E confiram depois, tá? Essa é a minha dica. E façam depois isso, por favor, com quarta justa, tá? Para cima e para baixo, com esse mesmo procedimento. Façam com terças, primeiro maiores e depois menores, incluindo a oitava. Aí você já tem o acorde maior e o acorde menor. 1, 3, 5, dobramento do 1 de novo. Depois,
que vocês forem amadurecendo. Aí eu recomendo os intervalos seguintes. Uma vez que trabalharam a terça maior e a terça menor, a inversão deles, que é a sexta menor e a sexta maior, e também depois a segunda maior e a segunda menor, e depois invertendo, vai ficar a sétima maior e a sétima menor, e por último o trítono, ok? Então, pessoal, essa é a dica de hoje, trabalhar a afinação através do solfejo, tá? Trabalhem no instrumento, procurem ter acesso aos tímpanos, tá? Não adianta estudar tímpanos em tom-tons. Essa parte de afinação, não. Tem que ser uma percepção diária aqui, tá? Ou pelo menos 3 vezes na semana, sempre pensando no grave, com uma percepção do instrumento, tá? E o truque é ouvir a nota bem suave. Bom, ó, assim, ó. Bom, se vocês na orquestra, se tiver um tute, vocês até podem fazer isso aqui, ó. Bom, mas assim, não recomendo. É bom treinar sempre ouvir o mais suave possível. E convido vocês para o vídeo seguinte, tá? O vídeo 2 dessa série, que vai ser Tímpanos Toque Simples, introdução, tá bom? Então, meus caros, a gente se vê lá. Um grande abraço!